Oi, gente, tem barbante aí? Hoje eu trago o passo a passo de um porta-copos para fazer com sobra de barbante, mas é com a sobra da sobra mesmo, aquele restinho que a gente fica até na dúvida do que pode fazer. A ideia é você pegar sobras de barbante cruz, ó. Você pega cones ou restinho, aquelas bolinhas que estão lá paradas. Às vezes eles têm tonalidades diferentes, então a gente acaba não conseguindo aproveitar, e daí você vai fazer bases para esse porta-copos e vai deixando separadinho assim eu tô fazendo desse jeito eu deixo é, pronto e depois eu faço as voltinhas mas vocês podem fazer fazer da forma que vocês quiser a ideia é você aproveitar a sobra da melhor forma possível aí eu vou tá utilizando esses aqui esses cones eu tenho mais mas aqui na para poder mostrar para vocês esse tantinho aqui dá para fazer tranquilo tá às vezes ainda sobra e para fazer o biquinho eu tô usando as sobras das sobras, aqueles tiquinhos mesmo, ó, que eu acabei até tirando do cone, porque não vale a pena deixar no cone ocupando muito espaço. Então, pega as suas sobras de barbante cru, aquelas sobras que são diferentes, espessuras diferentes, e faz pelo menos um uma basezinha dessa, e depois você vem com o biquinho. Então, pega aí o seu barbante e bora crochetar, porque barbante parado não vira crochê. Eu tô utilizando aqui sobra de barbante 8 e também de barbante 6. Eu não tô misturando o barbante 8 com seis, porque a gente usa bem pouquinho mesmo. Então eu faço a basezinha com o barbante 8 e outro com seis. Aí o que sobrar aquele restinho bem pequenininho você guarda também, porque eu já tenho outro projeto pra gente usar aqueles barbantes que tem bem pouquinho mesmo. Então no Anel Mágico a gente faz três correntinhas para subir. E. 15 pontos altos a gente vai ficar com 16 pontos dentro do anel mágico um ponto equivale a essas correntinhas né e depois mais 16 mais 15 pontos no final da contagem a gente tem que ter 16 contados também com esses três correntinhas que usou para subir então é só fazendo e contando é importante contar porque no final a gente tem que estar tá com 16 pontos certinhos é bem rapidinho de fazer, então eu vou gravando todas as etapas aqui para vocês. Eu tenho feito bastante e no meu caso essas sobrinhas que eu tenho parado aqui muito tempo, eu tô utilizando para mandar esse porta-copo como brinde, e vocês não têm noção da quantidade de encomendas que eu tô pegando de porta-copos por conta da cliente ganhar um brinde aí, quando ela faz a próxima encomenda, ela já pede suplás e porta-copos também. Então, eu tenho dois, quatro, seis, oito, dez, doze, quatorze, quinze. Vou fazer mais um que vai ser o décimo sexto. Contei tem 16, aí eu puxo o meu anel é mágico bem puxadinho. E vou prender com um ponto baixíssimo. Como eu fiz três correntes para subir, eu vou prender bem na cabecinha lá. Então eu tenho um, dois, no terceiro faço o um ponto baixíssimo. Aperto bem, deixo bem fechadinho esse ponto baixíssimo aqui para ele não marcar tanto. E aí eu vou fazer três correntes, uma, duas, três. No próximo ponto alto eu faço, aliás, no próximo buraquinho, né, eu faço um ponto alto. Então aqui tá onde eu comecei, ó. Nesse aqui. Deixa eu focar aqui no meu dedo que não tá focando, né? Um ponto alto. Então vou fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, em toda a carreira. É bem facinho de fazer e na verdade é praticamente a mesma coisa do Suplá modelo Coral. Só muda um pouquinho a última carreira. Então, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, e a gente vai ficar com uma, essa repetição 15 vezes. Não vai ficar 16 pontos altos, vai ficar 15 pontos altos separados por uma corrente. Ele fica bonitinho tanto no barbante 6 quanto no barbante 8. Tá, eu estou utilizando e fazendo da seguinte forma: quando a cliente compra um produto que eu fiz com barbante 6. Aí eu mando um brinde, né? Ou se ela tiver pedido porta-copos, eu faço esse porta-copos com o barbante 6. O mesmo espessura de barbante que ela pediu da encomenda dela para combinar e assim não ficar tão diferente, diferenciado. Então eu deixo sempre prontos algumas bases dessas aqui feitas com barbante 6 e algumas feitas com o barbante 8. Então tá aqui, ó, vamos contá-lo. As correntinhas que eu utilizei para subir, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Eu não vou fazer o décimo sexto ponto, porque senão vai ficar um, parecendo um ponto V. Então, são só 15 mesmo, dá certinho, tá? Uma corrente de separação e um ponto baixíssimo na primeira argolinha aqui. Se vocês repararem, eu não faço nesse ponto aqui. Eu faço nesse aqui, ó, no primeiro correntinha que tá grudada com esse ponto. Não é em cima. Eu tenho aqui o ponto alto e a correntinha desse ponto alto, certo? Eu faço bem na lateral. Faço bem grudadinho mesmo porque daí o buraquinho ali fica bem quadradinho. Então peguei aqui no ponto. Vou mostrar para vocês de perto. Olha, fica assim. Ó. Tá vendo que eu prendi aqui o espaço do buraquinho? Ficou igual esse espacinho aqui? Se eu prendesse nessa correntinha, esse ponto ia ficar mais baixo do que os outros. Então, agora eu vou fazer três correntes para subir. Uma, duas, três. Você pode fazer com três ou com duas, tá? Às vezes eu faço com três, às vezes eu faço com duas. E depois, dois pontos altos em cada espaço de corrente. Nesse caso aqui, eu vou fazer com duas mesmo. Então, aqui, ó. duas ou três correntes para subir e dois pontos altos dentro do espaço de corrente. Então, aqui eu já fiz, ó. Aqui as correntinhas que eu fiz para subir, dois pontos altos. Ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntes no próximo espaço de corrente. Aliás, dois pontos no próximo espaço de corrente. Ele vai ficando assim, ó. Aqui as correntinhas para subir. Aqui os dois pontos altos dentro do espaço de corrente. Aqui o ponto em cima do ponto. Dois pontos altos dentro do espaço de corrente. Aí é só isso, vai repetindo até o final. Ponto em cima de ponto. Dois pontos altos em cima do espaço de corrente da carreira anterior e finalizando essa carreira, a gente já vai ter a base pronta do porta-copos. A minha sugestão é fazer a base em cru, porque daí a gente aproveita aquelas sobrinhas de barbante cru que ficam guardadas, né? Porque às vezes trocando de marca vem espessura e cor diferente. Então você faz, você deixa separado de acordo com o barbante que você usou, por exemplo. Se você conseguiu fazer dez, dez bases dessa daqui com um conidinho de barbante, coloca num pacotinho, numa caixinha, e assim quando você for fazer o biquinho, você vai ter um kitzinho já pronto. Se a cliente pedir, por exemplo, seis peças e você tiver seis bases feitas com o mesmo barbante, você precisa fazer somente o biquinho desse barbante na cor que ela escolheu. Agora, se só tiver dado um uma basezinha com cada restinho que você tem, então você pode separar um saquinho com essas bases que ficam diferentes umas das outras, porque daí você consegue aproveitar ao máximo. No meu caso, como eu tenho bastante sobra de barbante cru, e eu tô querendo diminuir o máximo aqui para poder desocupar espaço, eu tô fazendo e cada encomenda eu mando um porta copozinho de brinde. Porque alguns restinhos que eu tenho, algumas sobrinhas Opa! Elas não dá, não vai dar para fazer nem dois porta-copos. Então, provavelmente vai ser difícil de vender esse mesmo kit, né? Como se fosse um kit, porque normalmente quando as pessoas compram, elas compram no mínimo dois porta-copos. Pelo menos no meu caso. Então, você pode ir fazendo o teste. Se você tá com uma encomenda aí, faz um porta-copos e manda de brinde para você observar o interesse das pessoas. Se você vê que muita gente gostou, elogiou. Aí você já pode fazer esse porta-copos e colocar como venda. Para mim tá dando super certo, gente. Eu tô vendendo super bem e eu espero que vocês vendam também, né? Já tô chegando ao final da minha carreira. Um ponto alto em cima do ponto alto, dois pontos altos dentro do espaço de corrente. Eu vou mostrar como que ficou antes de arrematar, tá bom? E ainda vai sobrar barbante aqui, gente. Eu achei que o cone não ia dar e deu e sobra. Essas sobrinhas, elas são uma surpresa, né? Então olha só. Cheguei aqui no final. Olha, ficou assim. Ainda não finalizei aqui porque eu vou cortar o fio, mas eu queria mostrar para vocês. Ele fica assim, ó. Ponto alto em cima de ponto alto, dois pontos altos dentro de cada espaço de corrente. É uma repetição e fica todinha do mesmo jeito. Tava utilizando aquele cone que tinha sobra, ó, e ainda sobrou esse tanto aqui, ó, no cone viu como dá para faz render bastante? Aí aqui eu não vou prender com ponto baixíssimo. No meu caso, eu corto o fio e eu faço aquele arremate que é como se fosse um arremate invisível, né? Ó, puxo aqui o fio, né? Com a agulha de frente para trás, eu introduzo a minha agulha aqui na cabecinha do ponto. Puxo o fio. Que eu já cortei, né? Puxo pra cá, ó. E aqui da onde saiu essa essa primeira argolinha, eu introduzo a minha agulha de trás para frente e puxo o fio lá para trás. Olha, vai ficar assim frouxo no começo, parece que não deu certo, mas calma que deu sim. É só você ajustar aqui para ele ficar igual os pontos anteriores. Então, aqui já tá a minha base, olha só, e ainda sobrou barbante aqui. Se eu tiver um outro barbante que é exatamente igual, porque às vezes a gente compra dois, três no mesmo lote, eu começo com esse aqui e termino com o outro restinho, tá? Mas na maioria das vezes a gente não tem, por isso que eu acabo dando um porta-copo igual. Repetindo, se eu conseguir fazer várias bases dessa aqui com o meu minha restinho de barbante, com a minha sobrinha de barbante, eu monto um kit e deixo reservado para quando aparecer encomenda fazer só o biquinho. Se eu tiver uma sobra que é bem pequenininha mesmo, que não vai dar para fazer vários, eu faço meus, meus porta-copos e envio de brinde. Deu para entender a dinâmica? Assim, essa sobrinha eu não fico guardando por um tempo indeterminado. E também não fico com com aquela sobra ocupando espaço. E, que é o mais importante, apresento o meu produto, que é um porta-copo. Na próxima encomenda, todas as vezes eu tô, quase todas as vezes, né, conseguindo vender o suplá e o porta-copo junto. Então, olha só, finalizei aqui, já tenho ele. Vou escolher uma sobrinha que eu quero. Gente, mesmo que você use essa base aqui, fazendo com fio 8 ou com fio 6, dá para utilizar, fazer o biquinho com o fio 8 ou com o fio 6. Então, eu vou intercalando conforme o que eu tenho aqui em casa. Então, aqui, ó, tem uma sobrinha bem pequenininha de barbante rosa. Aí eu vou fazer e é bem simples, ó. Escolho qualquer lugar aqui para começar, mas eu vou falar para vocês como que normalmente eu escolho. Se eu terminei aqui, ó. Eu faço no próximo ponto, eu prendo meu fio no próximo ponto, porque aqui é chatinho, né? Que tá o ponto solto, daí fica todo abertão. Então, só começo aqui. Aí, eu vou fazer duas correntes, eu faço só duas nesse caso aqui para subir, e no mesmo lugar eu faço mais dois pontos altos. Vou fazer uma sequência do ponto tombadinho, né? Um, dois. Contando com as correntinhas, eu fiquei com três pontos altos no mesmo buraquinho. Aí eu vou contar um, dois, no terceiro ponto alto da carreira anterior, eu prendo um ponto baixíssimo e ficou assim realmente três pontos tombadinhos. Faço duas correntes para subir no mesmo local, eu faço mais dois pontos altos. E essa é a sequência: duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Aí eu pulo dois pontos de base, ó. Um, dois, no terceiro faço um ponto baixíssimo, ó. Ele vai ficando assim, ó. Fica bem bonitinho, né? Aí, então, eu vou fazer aqui e vou continuar conversando com vocês, dando dicas, tá? Mas é só uma repetição. Faz aí comigo, depois comenta se vocês estão gostando. Gente, eu gosto de fazer coisa bem básica, bem simples e útil, né? Então, um porta-copa. Quem tá comprando o suplá. Normalmente gosta também de ter o porta-copos combinando. E aí, por isso que eu transformei em brinde as minhas sobrinhas. E daí, quando ela encomenda, eu já não faço com as sobras, a não ser que eu tenha uma quantidade grande para fazer todas as peças com o mesmo fio. Então, se eu tenho uma sobrinha que dá para fazer seis porta-copos, eu já deixo reservado lá a base e faço a encomenda da cliente. Se a quantidade que eu tenho não der para fazer todas as peças que ela pediu, então eu já não utilizo a sobra. Pego aquelas sobras que tem mais barbante, né? Porque quando é encomenda, você tem que garantir que estão todos com a mesma cor. Quando é brinde, não. né? Então é só fazer a carreirinha inteira. Aí nesse caso, o que, é que eu tô fazendo? Eu faço as bases, deixo prontas. Que nem eu falei, eu separo. Se eu conseguir fazer seis bases iguais, eu separo dentro de um saquinho. E deixo paradinha lá. A próxima encomenda, se for de seis porta-copos, eu só vou fazer o biquinho. Agora, se eu conseguir fazer só um ou dois, às vezes, né, eu pego já deixo separadinho para fazer um biquinho. Mandar de brinde para o brinde. Eu uso qualquer barbante que eu tiver aqui em casa, por exemplo, eu tenho uma sobrinha que tá às vezes é um cru acinzentado, sabe? Não tá parecido muito com o barbante que a pessoa comprou. Se eu tiver tempo. Eu faço com aquele barbante mais parecido. Se eu não tiver tempo, gente, eu pego qualquer um daqueles que eu deixei adiantado e mando de brinde. Porque brinde não é, não é escolha, né? Brinde é o que dá para fazer, é o que dá para mandar. O legal de mandar um brinde é que a cliente sempre sente que ganhou um presente. E ela se sente bem atendida, e você também acaba divulgando uma coisa que você tá querendo vender. Né? E você também vai sentindo ali, né, se essa peça é uma peça que vai vender, que as pessoas vão se interessar ou não. Às vezes a gente tem uma ideia bem legal e, de repente, a gente coloca a venda e, na verdade, ninguém gosta, não foi do interesse de ninguém. E mandar um brindezinho, você repara o retorno que as clientes, que as, que as clientes te dão, né? Por exemplo, todo mundo falar, nossa, eu amei o brinde, achei super bonito, não sei o quê. Se ela elogiou, se ela mandou uma mensagenzinha. Significa que talvez valha a pena você colocar a venda. Se ninguém falou nada, tá todo mundo ignorando alguma coisa do tipo, aí talvez você é um termômetro, né, gente? Você vai vendo esse termômetro se está sendo positivo ou negativo. Ó, já cheguei aqui ao final, vou mostrar para vocês como que eu faço o arremate, olha só. Olha que bonitinho que fica. Eu tô muito orgulhosa de mim de ter inventado esse porta-copos. E ele veio essa invenção através do Supla modelo coral que já tem aqui no canal. Então, aqui, ó, cheguei no meu último. Eu não vou prender com ponto baixíssimo, eu vou cortar o meu fio. Quanto de fio que eu corto, gente? Pra mim é tão automático que eu nem sei direito, mas olha só: eu seguro aqui o meu ponto e eu puxo o meu dedo o máximo possível. Aqui, o máximo que eu consigo. E esse é o tanto que eu corto. Acho que dá mais ou menos uns quatro dedos, ó. Esse é o tanto que eu... Se... Olha o tanto de, de barbante que ainda sobrou. Aí, eu puxo o meu fio. Aqui, finalizando, olha só. Aí, agora, normalmente, eu pego uma agulha mais fina. No meu caso, olha, eu comecei fazendo com a agulha da corrente 4,5. E meio e vou finalizar com a agulha duna 2,5. É indiferente, gente, qual agulha você vai usar. Normalmente, eu gosto de usar essas aqui, ó, que são as agulhas que eu comprei da China... Agulha cor-de-rosa, eu comprei um kit com nove, mas eu achei que ficou bonitinho aqui, ó. Eu não quis tirar pra poder desocupar ali a, a sequência. Mas a, a, eu tô usando bastante essa daqui, e normalmente eu uso dois e meio mesmo, que é a que tá mais fácil, certo? Então, aqui, ó, com o meu fio já puxado pro, por dentro dos, das argolinhas, eu introduzo a minha agulha aqui, ó, por baixo. Pela, de, da frente para trás, puxo o fio pra frente. E aí, o fio vai ficar assim, ó. Tá vendo? Ficou aqui. Aí, eu de trás, com a agulha de trás para frente, eu vou pegar aqui na cabecinha do ponto, na argolinha de trás. Olha só. Aí eu não vou só puxar o fio. Eu introduzo o meu fio na correntinha daquele último ponto lá. Ó, vou puxar aqui pra vocês verem. Ele tá frouxo assim porque eu ainda não arrematei a parte cru. Mas olha, quando fechar, como ele fica certinho. Fica igual o ponto que tava aqui, ó igual ou o mais próximo que a gente conseguir, né? Então vou fazer de novo para vocês verem. Aqui tá o fio que da carreira anterior, né? O fio cru que eu ainda não arrematei, ele fica frouxo porque não tá arrematado. Ó, e aqui o meu fio que eu já puxei por dentro. Então eu introduzo a minha agulha de frente para trás no mesmo lugar onde eu comecei esse ponto aqui, onde tá esses três pontos. Pego esse fio e vou puxar aqui para frente. Ele ficou aqui na frente. Você pode introduzir a agulha e já puxar o fio, mas aí ele fica bem alongado aqui. Eu acho que marca muito. Então eu inventei esse jeito aqui de esconder um pouco melhor ele. Introduzo a minha agulha na argolinha do último ponto lá que eu fiz, ó, de trás para frente, na argolinha de trás. Esse é o fio que eu quero esconder. Então eu passo por dentro daquele do último ponto, né, do, do barbante cru e puxo o meu fio por aqui ajusto o barbante cru, né, que ainda não está arrematado, e ajusto o meu barbante rosa. Ele vai ficar com esse mesmo aspecto aqui, tá vendo, ó? Aqui fica um, bem marcado que tem um ponto baixo, um ponto alto em cru, e aqui também fica bem marcado que tem um ponto alto em cru. Aí aqui, olha, ele ficou juntinho. Tá vendo que esse ponto ficou separado desse, ó? Diferente daqui que tem essa união, esse ponto ficou separado. Então, eu vou virar do avesso e agora eu vou fazer o arremate. Eu vou arrematar aqui, ó, desse ladinho. Então, aqui tá o ponto que eu acabei de fazer, ó. Virei e vou arrematar desse lado, porque eu quero que eles fiquem unidos. Então, ó, meu ponto tá. Minha, meu barbante solto tá aqui. Eu vou trazer ele pra direita. Eu pego em qualquer ponto por aqui. Normalmente, eu tento pegar no primeiro. Se tiver muito difícil, eu passo pro segundo. Aí, eu vou fazer um ponto baixíssimo passei, puxei e pronto, tem um ponto baixíssimo. Ficou um nozinho. Aí eu aperto um pouquinho. Para você que é iniciante, tá na dúvida, às vezes a gente aperta demais e deforma o trabalho, então você faz o ponto, puxa só um pouquinho e olha como ficou aqui. Ó, para mim tá direitinho, tá vendo? Tá igual? Tá o mais próximo possível, exatamente igual nunca fica, né? Mas o mais próximo possível que é o que a gente quer. Então ficou o mais próximo possível, aí sim eu aperto o nozinho, deixo bem firminho. E escondo pra cá. Eu tô conduzindo esse fio pra cá, então eu escondo pra direita mesmo. Eu só puxo bem o fio depois que eu me certifico que na frente não ficou torto nem nada. Então eu passo só. Normalmente eu passo só por esses três. Se eu achar, se eu tiver assim um pouco insegura, eu passo por dentro do cru também. Passo por quatro pontos, cinco pontos. Depende muito do, do jeito que ficou. Mas aqui já tá pronto, ó. Aí eu tenho esse daqui. Esse daqui eu não tenho nozinho de início, eu não fiz. Então eu vou fazer um nozinho de início em qualquer lugar aqui, gente. É sempre no ponto que tiver mais próximo e mais fácil de introduzir a agulha. Às vezes o ponto que você quer fazer tá muito apertado, você não tá conseguindo é, introduzir a agulha? Faz no próximo. Ó, só passei o meu ponto ali e vou fazer um ponto baixíssimo. Olha atrás, para ver se não deformou, se não apertei demais. E aí sim. Eu introduzo nesse caso aqui no mesmo lugar onde eu passei do, dos pontos anteriores, porque o fio tá próximo. Se o fio tivesse muito longo, eu ia procurar outros pontos para atravessar. Tá? Então faço aqui. Esse caso já ficou, você aperta aqui, se tiver ficado um nozinho muito saliente, aí você puxa um pouquinho mais, para que você consiga colocar o nozinho embaixo dos pontos altos aqui. No meu caso ficou certinho, aí eu posso arrematar. Já arremato os dois rosas ao mesmo tempo, olha só. Quando você arremata, às vezes fica uma rebarbinha aqui, ó. Tá vendo aqui? Aí eu faço assim, ó, pra ele, ele voltar e ficar aqui dentro. Aí fica certinho, bem escondidinho. Aí agora eu vou arrematar esse aqui do meio. Puxo bem para fechar bem o anel mágico. Eu vou em um desses pontos mais próximos que tiver por aqui. E tento passar a minha agulha. Normalmente eu tento sempre no primeiro. Se não der, tiver muito apertado, eu passo para o segundo. Aí eu vou prender o meu fio com um ponto baixíssimo. Sempre faço um ponto baixíssimo, porque pode ser que no uso esse anel mágico ele se abra. Então é importante fazer um ponto baixíssimo aqui. Aí agora, depois do ponto baixíssimo feito, você aperta bem para ficar bem firminho e puxa por dentro de alguns pontos da carreira anterior. Aí, aqui vai da sua preferência, puxa por 10, por 20 pontos, por três, eu puxo por três ou quatro só, porque não vai sair. E aí, ele fica assim e eu arremato. Agora, esse daqui, ó, aquele cru da finalização. Eu só, ele tá solto, ele não tem nozinho nenhum segurando, então, eu tenho que fazer um ponto baixíssimo para prender. Eu vejo aqui um ponto que tá mais próximo e fácil, introduzo a minha agulha e faço um ponto baixíssimo, ó vendo Puxo um pouquinho e dou uma olhada aqui. Porque se eu tiver puxado demais, ele vai afundar e vai ficar torto. Então, puxei aqui o suficiente, conferi, tá tudo certo? Aperto mais um pouquinho e aí eu vou conduzir essa, esse barbante por dentro dos pontos que eu quiser. Só tomando cuidado para quando você passar a agulha, a agulha não aparecer aqui assim, ó, porque daí o ponto vai ficar na frente. Ele tem que ficar sempre do avesso. Então, eu introduzo aqui nos pontos que eu achar que tá mais fácil. Puxa, ele tá aqui o nozinho, ó. Puxa mais um pouquinho pro nó descer e ficar dentro do ponto. Aí desceu. Aí agora eu vou passar por mais pontos aqui. Eu sempre conduzo o meu fio para esses pontos de base, que é mais fácil de esconder. Aqui, esses pontos que eu falo de base é essa partezinha aqui, gordinha. Puxei. É importante quando você puxar, não puxar com muita força para não deformar aqui. E, ó, ele fica assim. deu certinho agora eu corto e o meu porta copos ficou assim eu ajusto assim ó para os pontos que eu cortei né os fiozinhos que eu cortei sempre irem para debaixo dos outros pontos e ele fica assim gente ó olha que fofinho que fica comento o que vocês acharam desse porta copos e agora eu vou dar algumas sugestões tá Primeira sugestão é, pega sempre os barbantes que você tem pela metade ou pela metade não, aqueles que tem bem pouquinho mesmo. O meu sobrou esse tantinho aqui, mas olha para vocês terem uma ideia do tão pouquinho que tinha. Eu tenho mais um cone que tá bem pouquinho também, eu vou fazer vários, utilizando, eu acho que esse aqui dá para fazer dois ou três, duas ou três bases dessa daqui, certo? E daí eu pego as sobrinhas, aquelas sobrinhas que tem bem pouquinho, ó. Deixa eu pôr aqui mais longinho, ó. Aqui tem umas sobras bem pequenininhas, ó. Todos eles são tons diferentes, tá? Não dá para eu pegar esse rosa e usar com esse rosa aqui, por exemplo, ó. Acho que dá para perceber. Esse aqui é um pouquinho salmão, esse aqui é mais rosinha. E Daí eu vou fazer vários biquinhos. Aí, ó, aqui ainda dá pra fazer mais um. Um porta-copos desse aqui, aproveitar esse barbante. E eu já vou fazer que é para poder guardar esses dois juntos. Então, eu. Duas dicas. Faz as bases em cru, depois você faz várias, vê a quantidade que você consegue fazer com essa sobrinha de barbante que você tem. E aí digamos que você conseguiu fazer só dois. Você vai pegar uma sobrinha de barbante e já vai fazer o biquinho nelas duas, se você quiser. É, quiser com essa cor. Por quê? Porque assim você vai guardar esses dois, esses dois porta-copos juntos e eles podem ser vendidos para a mesma pessoa porque eles têm o mesmo tom de cru e o mesmo tom de rosa. Se você preferir, você pode fazer no, no meu caso aqui, ó, eu peguei uma outra sobrinha. Olha a diferença dessa sobra de cru para essa daqui. Essa aqui tá meio acinzentada, né? Então eu consegui fazer só três, ó, três porta-copos. O que, que eu vou fazer? Eu não vou fazer o biquinho nesses aqui e vou deixar reservado. Aí, quando alguma cliente pedir, vamos dizer que alguma cliente peça três porta-copos, eu consigo pegar essas essas sobre essas bases aqui e fazer o porta-copos. Utilizando a cor que ela pediu, digamos que ela entrou em contato e pediu três porta-copos cru com a borda verde. Então eu já tenho aqui três bases cruas feitas com o mesmo barbante na mesma tonalidade. Agora eu só preciso pegar uma sobra de barbante verde e fazer o biquinho dos três. Assim, aquela encomenda dela vai ter sido feita com o mesmo a mesma base do cru e o mesmo barbante verde. Deu para entender? Aí, digamos que eu quero fazer, eu tenho muito, que é o meu caso, eu tô fazendo bastante para mandar de brinde, porque eu tenho muitas sobras e eu quero acabar logo com essas sobras para desocupar espaço. Então, olha só. Eu fiz várias bases e já fiz alguns biquinhos para utilizar tanto as bases em cru, aí eu peguei essas duas aqui para mostrar para vocês a diferença. Esse aqui tá um pouquinho mais escuro e esse aqui tá um pouquinho mais claro, tá vendo? Eu fiz esse aqui com uma sobrinha do bege claro e esse aqui com uma sobrinha do azul claro. Né, tá bem claro esse azul tá bem bonito mas eu nem tô achando mais esse tom de azul para vender enfim aí eu vou mandar esses aqui de brinde digamos que uma cliente encomendou um suplá cru com a borda rosa eu vou mandar esse cru com a borda bege o portocopus cru com a borda bege se eu tiver um cru com a borda rosa pronto desses que só deu para fazer uma ou duas peças eu mando ele agora se eu tiver que fazer alguma coisa assim aí eu não faço eu já deixo pronto e mando o que eu tiver pronto Tá? Se for encomenda, eu vou fazer exatamente do jeito que ela pediu. Digamos que ela pediu um kit de barbante cru com a borda rosa. Normalmente eu aproveito até o mesmo barbante cru e o mesmo rosa que eu fiz a encomenda dela toda, tá? Espero que tenha dado para entender. Por exemplo, eu tenho aqui, ó. Esse daqui foi um barbante que eu consegui fazer duas bases com o mesmo barbante e daí eu já peguei, nossa, tá ficando embaçado, né? Eu já peguei uma sobrinha de lilás que eu tinha aqui e já fiz a bordinha desses dois lilás. Então, se alguém encomendar um porta copos, dois porta-copos cru com a bordinha lilás, eu posso mandar esse daqui, porque eles estão exatamente iguais. Digamos que eu tenho várias peças aqui que eu já fiz adiantado, achando que ia vender e não vendeu. Se aparecer, por exemplo, uma encomenda de suplá cru com a borda lilás, eu posso pegar esses aqui e mandar de brinde, né? Um só, como brinde, e vai combinar com o que ela pediu. Não necessariamente precisa ter sido o mesmo tom de cru. E o mesmo tom de lilás da encomenda dela. Porque na verdade não é uma encomenda, é um brinde. E o brinde vai ser conforme a disponibilidade aqui. Eu tenho também, olha só: dois cru com a borda amarelo claro, né? O amarelo bebê. E eles também foram feitos com o mesmo tom de cru, com o mesmo cru do mesmo lote. E com o mesmo amarelo, né? Os dois são do mesmo lote. Vou fazer a mesma coisa. Esses dois aqui, por exemplo. Ó, Dá para vender porque eles foram feitos com o mesmo cru e com o mesmo amarelo e o mesmo lilás. Tá? Esse aqui é um e esse aqui é outro. Se eu não vender, vendesse ficar muito tempo parado aqui e eu precisar mandar um brinde, e não tiver nada pronto, eu mando um desses aqui sem problema, tá? Porque eu tô utilizando apenas para poder aproveitar e diminuir a quantidade de sobra. Se a cliente encomendar, olha só, eu trouxe aqui para mostrar para vocês. Se a cliente encomendar dois porta-copos. Ela tinha pedido dois suplás feitos com barbante 6. Então eu pego dois porta-copos, faço com o barbante 6 e mando assim, ó. Peguei uma tardinha aqui, aqui eu coloquei a minha logozinha, mas não, não tem problema, você pode só prender com uma folha de sulfite mesmo. Colei com fita adesiva aqui, e pronto. Eu já deixo separadinho assim de dois em dois. A sugestão que eu faço para vocês é vocês cadastrarem, faz esse aqui, ó, cru com a borda azul marinho cadastra lá e vê se as pessoas se interessam. Se elas comprarem, você vai estar tá vendendo e sabe que essa combinação de cores sai bastante. Esse aqui é para vender, que esse aqui, na verdade já é uma encomenda que eu deixei pronta. E esse aqui é um mimo, ó. Peguei um papelzinho também, eu baixei esse aqui da internet, um mimo para você. E aí eu coloquei aqui dois, só como sugestão para vocês. Mas normalmente eu mando um só, tá? Eu só mando dois porta-copos se por acaso a cliente encomendou mais de oito peças. De oito peças para cima, eu mando dois porta-copos. Se eu tiver aqui também, se eu não tiver disponível para brinde, eu mando um só. Então, essas tardinhas aqui eu fiz no celular mesmo, imprimi. Eu vou colocar o link do meu blog para se vocês quiserem imprimir, eu deixo é, separadinho lá com o desenho. Então, é isso mais ou menos a minha ideia. Eu tenho os papeizinhos aqui para mostrar para vocês, né? Olha a bagunça que eu fiz aqui. <laughs> Ó. Se for brinde, eu tô mandando assim. Eu imprimi vários porque eu me empolguei e eu gosto bastante dessas coisas de papelaria. Então, eu imprimi esse daqui, ó, que tem um presentinho. Imprimi esse que tá escrito: um mimo para você. Imprimi esse que é um retângulozinho escrito: um brinde para você. E eu coloquei aqui escrito: o meu, meu Instagram. Tá bem. Não tá aparecendo direito, mas tá bem bonitinho. Mais um mimo para você e mais um mimo para você. Aí eu deixo reservadinho aqui, né? Normalmente eu não deixo os brindes já embalado porque é aquela coisa. Conforme vai vendendo eu vou usando o que tá pronto. Conforme tem necessidade eu vou lá e faço. Eu quero mandar um brinde, não tem problema. Se eu tivesse aqui separadinho assim e eu preciso mandar um brinde, eu já tiro daqui e mando pro cliente, olha só, né? O importante é você tá usando as sobras das sobras porque eu usa muito pouquinho, gente, e você tá é, desocupando espaço. Então, a ideia é que você venda. Mas se você quiser mandar de mimo, fica super fofo. E eu tô tendo um retorno super legal, tá? Dessas coisas que eu tô vendendo. Que eu tô mandando de brinde, o cliente compra. E se vocês acompanharem diariamente aí o meu, os meus vídeos, vocês vão ver que a maioria dos pedidos tá sendo com porta-copos também. Isso já é um retorno que eu tive por conta desses brindes que eu tô mandando. O que vocês acharam? Né? O vídeo ficou longo, ficou bastante explicativo, eu deixei para explicar várias coisas assim aqui no final porque eu sei que muita gente vai querer assistir só o passo a passo, mas eu espero que vocês gostem, curte esse vídeo, se inscreve no canal, manda para alguma amiga que você sabe que tem bastante sobrinha em casa e bom crochê.